aniversário da Ponte? Moca. E a outra foi a edição de dupla, ele Cante e ele Cauê. Pode crer, então duas vezes. Muito tempo atrás. A culpa foi do Cauê. 2 anos. É, a culpa foi do Cauê mesmo, pai. Porque eu ganhei atacando do Cante. Aí, Cauê, você tá vendo? Você já tá ligado, pai. A culpa de nós ter ganhado foi do Cante. É pra nós ter, ó. E aí, quem começa? Ímpar. Par. Você começa. Semifinal, Yongi vs LC, LC começa. Só um grau no beat aí. Dá um grauzinho no beat, 30 segundos! É só os vídeos mais pesados da tribo que incendeia em seu batalha! Dá o batalha! É só os vídeos mais pesados da tribo que incendeia em seu batalha! Dá o quê? Seu batalha! Dá o quê? Yo, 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 silêncio, silêncio! Yo, yo, ei, ei, ei! Ei, mandando um verso, o seu pescoço e o torso não ganha de mim nem com o Cauê de reforço. Não, mano, o verso é interessante. Chamo o Cauê, chamo do rap, também chamo o Cante. Se não der, chamo o Mikezinho, também chamo o Alba. Pode chamar o César, esse daí tá salvo. Esse verso aqui eu não respeito, porque minha rima quebra sua culatra. Meu instinto é lógico, ele é o Yang, eu sou o Yang Sinatra. Sacou? Só quem escutou esse rap, cê tá ligado, meu mano, que eu não sou moleque. Porque você, moleque, seu verso é infantil, cê perde na individual e já perdeu. Ah, na de frio. Perdeu mesmo, lembra, amigo? Ainda falou que é meu fã e pediu pra tirar uma foto comigo. Nossa, e aí? Mentira, e aí? Fala comigo, Yongi! Direito de resposta, 30 segundos! Mata ele, papai! Vem na mesma vibe, vem! Tira foto com ele! Aí! Ai, cara, ali! Ó, demorou, cê tá falando até do César, pela sua vida, mano. Agora você aqui preza, eu não preciso imitar ele, você vaza, mas te ganharia se fosse ele, então volta pra casa. Aí, eu vou te bater, sabe que cê não desenvolve no RAP, até porque eu tô no caminho, eu não preciso dos outros OLC, eu te ganho sozinho, é debate e referência, eu vou além, até porque eu tenho os conteúdos que você também tem, sabe por quê, né, mano? Sua ideia é barata, na verdade é sinfonia, eu sou Frank Sinatra. Cê não entende, né, mano? Eu sou Frank. Poxa, mano, cê vai apanhar, cê não tem flow. Sabe, mano, que eu já tenho conteúdo, eu não me iludo. Por isso que é rima, eu sempre dou um show. Muito bom. Muito brabo esse round, familiar, de verdade. LC atacou, Yongi respondeu. Plateia, 1 minuto, você decide. Fala comigo, papai. Chama o Feijó. Segura o Feijó. De acordo com as minhas análises técnicas, o ataque do LC foi muito bom. As respostas do Yongi também foram muito boas. Só que o meu voto vai para o LC. LC, segundo Feijó, que fez um anúncio aqui engraçado, né, mano? Esse é jurado, esse é jurado. Vamos lá! Plateia LC! 1-0 LC, ok? Terminou, Yongi, começa, nada está perdido, papito! Você tava falando no até do Cauê, só que essa ideia agora eu digo pra você, porque eu vou botar minha melhor roupa, chegar a desenvolver, vou colar aqui na aldeia, amassar o LC, que não tem nada, não rima nada, toda vez que ele chega aqui é só piada. Cê falou do César, cê não me ganha sóbrio, até porque eu já matei vários na batalha, não falei de ódio, certo? Meu mano, pra mim cê vai apanhar, cê quer rimar comigo, agora vai te ferrar, sei lá, cê sabe que cê é vacilão, não é Frank Tinado, é funk, é só Frank. Aí, sem maldade, seu vacilão. E na batalha com certeza tá ruim a minha mão. Não preciso dos outros, eu sei me resolver sozinho. Por isso que agora eu vou ter que chutar você do meu caminho. E aí, LC, falou bolão, hein, mano? Já era, pai. Já tem que se virar os 30. Bota ele! O maninho disse que ia botar a melhor roupa. Que rima louca, eu não deixo pra depois. Cê tá de toque, ia botar a melhor roupa. Chegou na batalha e a melhor rima não pôs. Você tá ligado que agora eu vou até o fim, porque o LC não deixa o Egg impune. Cê imitou o César, Dream, bota um autotune. Precisa de mais raiva. Essa rima agora, meu mano, saiba. Pra não dizer que eu não falei de ódio, ô seu idiota. A referência não é do César, esse som é do Projota. Meu Deus do céu, cê só copia. Na rima, meu mano, eu acho que cê plagia. Porque no rap cê foi coagido. Nós tem o mesmo
conteúdo, pra você ser igual eu, tem que escutar 10 anos de rap e chegar em vários ouvidos. Tá maluco? E aí? Galera do chat, plateia aí toda. Eu quero ver vocês definirem agora, com um minuto, quem levou esse round, segundo round na casa. Meu mano Magneto, chama nós! LC. LC, segundo Magneto. Justo. Bora pro chat. Aí, galera, marca nós aí no Instagram. Tira um print aí, mano, da batalha. E posta aí, marcando a Batalha da Aldeia, os MCs, Bob 13. Vamos remarcar, vamos repostar tudo aí, certo, família? E ó, hashtag BDA204 no Twitter. Vamos tá lendo daqui a pouquinho alguns tweets da galera. Você que tá fazendo umas tweetadas engraçadas, velho, tá se destacando aí, velho. Não vai ler, hein? Chama! E aí, produção? LC, certo? Segunda plateia, já temos definido